fogueirinha. Nós estamos no mês de março, não é junho, né? Ainda. Aqui em Sorocaba. Bacaruço. Fazendo uma fogueirinha aqui em casa. Casa toda danada. Mas é isso. O pessoal ali dos prédios deve estar pensando que a gente é tudo doido. Fazendo uma fogueira, mas espanta a muriçoca também. Eita. Aproveitando e queimando as madeiras velhas, né? Tá pelo quintal. Sorocaba. Você já passou por aqui, meu amigo? Minha amiga, Sorocaba? Conhece Sorocaba? Uma fogueirinha. Queimando sol. O material. E olha a figura aqui, rapaz, que a gente tá aqui. Né, Theo? Lembra das fogueiras lá? Uma fazenda? Tava aí lembrando, né? Eita, Zão. Parceirão. Tocar o Eduardo Costa aí que chora. É. Botar Eduardo Costa aí. Aí o bichão já lembra bem a fazenda. Ê, desgrama. Colocar uma cela rasgada. Uma vaquejada, né, Theo? Só pra lembrar do tempo. Eita. Coisa boa. Já começou a beber. Já nada. E o povo é pra assistir BBB. Ó. Que é coisa melhor do que ficar na fogueira assim. Coisa boa. Com a parte dos filhos, né? Uma parte, que a outra tá Uma pra parte, lá, né? as outras partes tá para outro lado. Da fiarada. Uma parte tá espalhada pelo mundo. Não é não, Pedro? Não, também não é assim, né? Pô. Ai, caramba. Os que a gente sabe. É, mas é isso. Pois é, a gente tá caminhando para 63 mil inscritos no canal. Se inscreve no canal da gente aí, vai dar uma força para nós. Viu? Deixa um like. É isso aí, só curtindo essa fogueira. E aí, meu amigo, minha amiga, gostava de fazer uma fogueirinha na época da infância? Deixa aí nos comentários para nós. Coisa boa, coisa do interior.